André, a Secretaria de Saúde tem um alerta em Franca? Tem sim, viu, Pulse? Isso porque eles têm registrado aí um desabastecimento em alguns medicamentos, como vacinas e soros usados em pacientes que foram picados por cobra, escorpiões e cachorros não conhecidos. Além disso, as vacinas contra a gripe já acabaram e outras estão com estoque bem limitados. A prefeitura está controlando as aplicações, seguindo um protocolo estabelecido pelo Ministério da Saúde, que afirmou trabalhar na tentativa de resolver aí esse desabastecimento. O Ministério da Saúde teve problema com importação de matéria-prima, teve problema com licitação e houve esse desabastecimento. Por isso que, de começo, a gente pede para que a população se previna. O André, ainda falando sobre saúde, só que agora a saúde animal. Quando é que está previsto o início da vacinação antirrábica em Franca? Pois é, Pulse, a vacinação está acontecendo agora na área rural. A expectativa é que a vacinação na área urbana comece no próximo dia 30, que é um sábado, e deve se prolongar aí por todo o mês de agosto. E daqui a pouco eu volto com as últimas informações ao vivo de Franca. É com você, Pulse. E André?